sem frescura. Porra. Vai lá. Como é que é? Vai ser? Você vai botar a roupa. Vou botar uma beca. Então bota uma beca. Você também bota uma beca. Tinha uma teoria, quer dizer, não é bem uma teoria, ele estava uma vez na Europa meio desbundado, e ele faz junto com o trabalho dele, ele faz um discurso, um texto, em geral, nunca vai saber se é verdade ou se é mentira. E o Vergara encontrou ele, o Carlos Augusto Vergara, e disse assim, Tuga, estão fazendo uma exposição de artistas latino-americanos em Berlim. Ele pegou dois sapos, um sapo, uma sapa, levou para Berlim e falou que aquilo era a obra dele. Aqueles sapos tinham sido sapos que tinham mordido o Alfredo Ruski, aquele cientista do Espírito Santo. E o Ruski morreu. E até hoje, em Berlim, tem aquele casal de sapos com um substrato e um curador de sapo. Em Berlim, lá no museu, tem um curador de sapo. Olha um sapo ali. Vamos lá para cima, vamos ver lá em cima. Tudo, olha, vocês vão pegando, captando tudo que tiver no caminho. Tunga. Bom, vamos falar de cinema. Falar de tudo, de cinema, inclusive, Canal 66, Canal Brasil, o filme que você fez agora com o Eric Rocha. Pois é, veja bem, fizemos esse filme a partir de um argumento meu. Um argumento esse que vem daquele baú, daquelas histórias que você conhece, que são textos ou narrativas, um tanto quanto fantasiosas, mas que remetem a uma certa hermenêutica dos objetos de arte. Uhum. Quer dizer, a rigor, é um modo teórico de falar sobre arte, mas é um modo divertido. E é uma mistura, a rigor. O texto é tanto uma escultura, quanto uma escultura é um texto. Nessa medida, o encontro com o Eric foi muito fortuito, na medida em que passar do texto para o cinema já não é mais o texto. É um roteiro, evidentemente. Então, trabalhamos juntos nisso e é uma outra versão de uma escultura. Quer dizer, trata-se de uma interseção do campo do cinema com o campo das artes plásticas, né? Carregado dos dois lados, impregnado desse saber que tem num lado e tem no outro. Né? É no festival Tudo é Verdade? Quer dizer, falar de Tudo é Verdade ou Tudo não é Verdade, ou talvez a verdade... É o nome do festival. Olha, eu aí preferia o texto do Henri Michaux que diz, mesmo se for verdadeiro, é falso. O Hegel fala, eu minto sempre. Eu minto sempre. Eu minto sempre. Ele está mentindo. Sempre mente. Mas o nome do festival, It's All True, é Tudo é Verdade. Eu não sei se é esse aí. Tem um em São Paulo que chama Tudo é Verdade. Tem um que pretende ser sobre documentário. Que pretende mostrar documentários. Mas, por exemplo, o clássico do cinema brasileiro, documentário, é a Aruanda, do Conde de Aruanda, Lindo Arte Noronha. E é mentira. Porque ele pretendia mostrar que a agricultura não dá certo no Nordeste no tempo da seca, porque quando não tem água, não tem agricultura. E o cara é um agricultor, é um paraíba que planta. E ele vai lá com a família dele, planta, mas não chove, então não colhe nada. E a mulher começa a fazer objetos de cerâmica. E aí esses objetos de cerâmica vão para a feira de Caruaru. E aí isso que sustenta a família, são os objetos de cerâmica que ela faz. Mas para fazer cerâmica precisa de água.
Não, mas tem o suficiente. Tem o suficiente. Ele mostra exatamente. Ele mostra a terra, é a mulher peneirando a terra, e aí tem um filetezinho d'água, um olhozinho d'água, assim, tipo uma mina. E com aquela água, então ela faz aqueles objetos de barro e vai para a feira de Caruaru, vende, e aí é que ela sustenta, muda o polo de sustentação daquela família, da agricultura para a manufatura de cerâmica. Agora, tudo é ficção. Tudo é ficção. Por quê? Ele teve que pegar umas pessoas daquele lugar e pedir para as pessoas simularem aquele comportamento. Mas veja bem, tudo é ficção. E nesse filme, o que interessa da ficção é exatamente a procura de um animal, uma besta, uma quimera. Aliás, o nome do filme é Quimera. É a procura de uma nova quimera, um novo paradigma. Porque até hoje você vê... Os monstros são muito pobres, né? Os monstros são ainda sereias, unicórnios, leões alados. Estruturalmente, Sísifo. São esses. Esses são as quimeras, ainda contemporâneas. Então, me ocorreu pensar assim, como fazer uma quimera nova, como produzir um monstro novo, um híbrido novo. O filme trata disso. E, evidentemente, isso também é uma metáfora dessa conjunção cinema-literatura, cinema-argumento, cinema-artes plásticas. E trata-se efetivamente de um personagem que se encontra face a uma mesa onde há um dispositivo de objetos esses um tanto heterogêneos, tais quais uma seringa, alguns potinhos de narcótico, uma navalha, um creme de barbear, um pote para o creme de barbear, um pincel para o creme de barbear, um espelho, um rádio. Ele então chega a isso, vê aquela mesa, essa cena, onde há um imenso saco que se mexe. O saco se mexe, e ele muito preocupado, olha aqueles elementos, pendura o espelho atrás, toma um narcótico, avalia, pega a seringa, avalia, um garrote, avalia, avalia também a navalha, afiando o fio da navalha, faz espuma de barba. E logo carrega essa seringa com o narcótico. E o saco se mexendo ao lado. E em um dado momento ele toma essa seringa e aplica no saco. A seringa e deposita esse líquido naquele saco que se mexe. Abre o saco e saem gatos, uma profusão de gatos. Menos um que está narcotizado. Dorme, está anestesiado. Ele tira esse gato, amarra suas duas patas com um cordão de garrote, amarra as duas outras patas e o rabo com o mesmo cordão de garrote e veste o gato. No que ele veste o gato, ele fica parecido com você, ele fica com uma barba profunda. Uhum. Imediatamente depois, ele faz a espuma com o seu pincel de barba, reafia a sua navalha e se barbeia. Esse é o argumento original. Evidentemente, esse argumento original implica essa metempsicose, essa conjunção, esse novo ser, que não se trata-se de um gato e não se trata de você, personagem, claro. Digamos. Mas nos interessa aí essa conjunção, esse limiar, né? Esse momento onde a sua barba e o pelo do gato são um só. Veja bem, Pereira, eu gostaria de saber de você a experiência de ter sido Tunga um dia. Eu acho que ainda sou Tunga. Não sei, não sou mais? É uma grande dúvida. Pode mudar de uma lugar. Vez eu fui a uma exposição do Tunga, era dos tacapes magnéticos, e muita gente veio me cumprimentar, porque a gente fez um trabalho que era aquele, um vídeo que, de Nervos de Prata. Nervos de Prata. Que era aquela verdade histórica que você contou, sobre as gêmeas xifópagas capilares. Eram gêmeas xifópagas ligadas pelas pontas dos cabelos. Tinha todo um discurso. E tinha os túmulos. Bom, enfim, quer dizer, era um passeio para... Pela obra, digamos. Pela tua obra até aquele momento. Exato. Um túnel circular que não levava nada, etc. E o Arthur Omar fez um vídeo, nós fizemos. E nesse vídeo eu dizia, eu sou o Tunga. Veio muita gente me cumprimentar
quando a exposição era dele. E depois nós fizemos também um trabalho de interpenetração. E... Você à frente ou atrás, evidentemente? Que era aquele outdoor, que era um outdoor. Eu me lembro que eu tinha saído do acidente, eu estava completamente desfigurado. Ah, sim, lembro, exatamente. Era um rainbow. Que eu ficava dizendo isso, eu sou o Tunga. Mas a experiência de ter sido Tunga, eu tive na tua exposição quando as pessoas vinham falar comigo como se eu fosse o Tunga. E também na aula que você deu como sendo eu. Ah, é, teve essa aula. Eu não sabia, a gente combinou de madrugada. Era uma série de workshops que eu fazia numa instituição pública no Rio de Janeiro, uma escola de arte. Havia me convidado e, eventualmente, as pessoas, os alunos, os interessados, não conheciam a minha figura pública, assim, a minha imagem, né, o meu rosto, né, a minha postura, a minha corporeidade. E nós nos propusemos aqui o Pereio fosse dar aula com o nome de Tunga. Então o Pereio entrou na sala como sendo Tunga e deu a aula inteira. E no fim da aula eu disse assim, esse não é o Tunga não, o Tunga sou eu. E aí todo mundo perplexo, mas como assim, né? Eu queria ter uma obra de arte. Eu empilhei duas cadeiras, mas eu não pretendia fazer uma obra de arte. Eu só pretendia mudar o foco da atenção. Eu empilhei duas cadeiras que tinham por ali, uma em cima da outra, e depois tive um ataque de ciúme, porque estavam olhando mais para as cadeiras do que para mim. Provavelmente estavam esperando que fosse uma obra de arte. O Tunga fez uma intervenção e botou à venda, e realmente as pessoas deram lance, né? Então ele elegeu como obra de arte, porque se vendeu é obra de arte. Assim se escreve, né? Mas é isso dentro da filosofia do nosso querido Andy Warhol. Vamos fazer um break, Tunga, e depois vamos dar um passeio pela tua obra aqui. Faremos isso. Meu nome é Paulo, aliás, César é o meu nome, né? Meu nome é Paulo César. Paulo César. Paulo César, agora me chamam novamente de Véia. Me chamam também de Pereba. Pereba. Aliás, meu nome é Pereio. Tudo começou com a realização de um filme sobre o túmulo dos irmãos. O filme era parte de uma instalação onde me propus construir um toro imaginário no interior da rocha. Eu pedi para o pessoal aqui que está captando as imagens, pegar bastante coisa aqui na tua casa, porque está cercado de... Espaço psicoativo. É difícil, né? Espaço psicoativo. Isso espaço não é uma casa, é um pensatório. Psicoativo, espaço psicoativo. Você quer falar a respeito das coisas que estão por aqui? Olha, veja bem, a gente estava comentando, quando você chegou, e até falaram assim, no seu ateliê, a gente grava no ateliê, e eu quis remarcar que eu nunca tive ateliê. Não, eu, como uma série de outros artistas, né? Como o Barrio, por exemplo, com quem a gente colaborou também. Uhum. E porque não é propriamente o lugar de fazer as coisas, é o lugar de conceber as coisas, de pensar as coisas. Daí o nome pensatório, ou espaço psicoativo, que talvez seja uma zona no sentido de um local, um território magnetizado, um território onde você, entrando ali, você se propõe, se dispõe a essa sese que é ser artista. Ou seja, as coisas que aqui se encontram a rigor não são necessariamente obras de arte, eventualmente há uma ou duas peças minhas, mas não é... Você não chega num lugar, na casa do artista, onde você tem... Não é um showroom, não é um showroom. Então eu queria que você falasse então sobre esse espaço aí. Então esse espaço começou... Com os dispositivos. Esses dispositivos começaram a partir da ideia de ter um lugar de trabalho onde o gênero de trabalho que eu faço se adequasse ao lugar e o lugar a esse gênero. Ou seja, chamo, por exemplo, o Lia Rodrigues, com quem eu trabalhei, colaborei. Disse, Lia, vamos fazer alguma coisa. E aí esse espaço se presta a uma coreografia, a uma dança com interferências minhas de performance ou sobre objetos meus. Ou vem um músico e, bom, faça um espetáculo de música com o Simon Lane, que recita os seus textos, inventa os seus textos no momento. Por que essa ideia? Primeiro, porque isso é um modo de preparar uma obra do gênero de obras que eu faço, de peças que eu faço. Eu estou querendo fazer dentro desse segmento, dessas edículas do meu programa, um pequeno quadro que é o Danilo Tomic, um músico,
Tocando obras de arte, de artes plásticas, principalmente. Mas tocando, encostando, né? É, interpretando no museu, musicalmente. No museu, é. Assim, não toque. Né? Uhum. Aqui, obrigado não. A tocar. Então vamos caminhar por aí? Tem uma coisa aqui que para mim é muito importante, que é aquela tela. Que é uma tela que chama-se Vermelho e Sua Sombra. Que é do Eduardo Suede, meu mestre. Não, mas eu fiz o banheiro em função dessa tela, essa é a verdade. Sim. Então eu fiz esse banheiro vermelho para combinar com a tela. Em geral o pessoal compra a tela para combinar com o sofá. Eu resolvi fazer um banheiro meio menstruado, assim, vermelho, para combinar com essa tela. Porque essa tela me ensinou muito, profundamente. E eu a tenho aí, que talvez seja a única obra, né? Vocês podem ver. Não, tinha um Vergara lá embaixo. Tem um Vergara no, lá embaixo, um outro Vergara no segundo andar. Tinha um Vergara também. De arte, aqui em casa só tem coisas de amigos, né? Coisas afetivas e aquelas que te fazem pensar. Em lugar de obra de arte é em museu, na casa de colecionador, né? Uhum. O artista, em geral, usa, né, a obra de arte durante o tempo. E depois esse uso se esgota e você tem vontade de doar para algum lugar, né? Para que um outro se usufrua. Mas tem aqui também uma curiosidade, que é uma obra recente, está sendo especulada ainda. Um colecionador, o Bernardo Paes, um grande amigo meu, tinha na sua casa um tigre taxidermizado. Evidentemente não foi um tigre caçado por ele, era um tigre de um circo em Minas Gerais, que terminou morrendo de velho. E ele pediu para taxidermizar esse tigre que morreu de velho, porque fazia parte do imaginário da infância dele, de ir ao circo ver aquele tigre, e guardou esse tigre. E começou a evoluir muito a coleção dele, faltar espaço, e ele disse, você quer esse tigre para você? Eu disse, lógico. Sim. Então ele me deu o tigre. Esse tigre habitou, né, esse taxidermizado, né? Bom, primeiro quando o tigre chegou numa caixa, e o tutu, tudo que chega aqui, o tutu, meu cachorro, vai cheirar. Aí quando foi aberta a caixa e o tigre foi tirado, o tutu saiu correndo. Você já viu uma coisa atávica, um sentimento atávico do cachorro, que sabia que aquele animal era um pouco mais poderoso do que ele. Mas o poder desse animal não reside só nessa percepção do tutu, uma vez que ele ficou terminando submetido às chuvas, às intempéries. Aqui em casa é muito úmido, né? E um dia eu cheguei em casa de viagem e o tigre tinha sido jogado no lixo, porque ele já estava fedendo, aquelas coisas, né? Aí encontrei o tigre lá de fora, disse, não, eu joguei meu tigre fora, só os dentes do tigre já são uma coisa impressionante, já me interessa. Achavam que eram de plástico, não era, era de verdade, eram dentes do tigre. Logo, então, eu destaxidermizei o tigre e recuperei a caveira do tigre. E um desses dias, com essa caveira andando para cima e para baixo, encontrei uma outra caveira, humana essa. E encontrei que era possível, viável, que os dois se mordessem simultaneamente, né? Então eu fiz essa montagem de modo que o tigre morde o homem e o homem morde o tigre. Talvez um de nós seja o Peré e um de nós seja o Tunga. Essa entrevista. Bom. Vê mais coisa. Esse aqui caiu no meu pé. Tá. Não foi? Literalmente. Eu fingi que não doeu.